1942. Era uma manhã fria de inverno, envolta por uma névoa espessa que tornava o mundo enevoado e silencioso. Um casal seguia por uma estrada estreita e deserta. A geada bordava a vegetação às margens com cristais delicados, enquanto o único som a romper o silêncio era o sussurro distante dos pneus deslizando sobre o asfalto úmido. Aquele trajeto, que deveria ser apenas mais uma viagem de rotina, terminou em tragédia. Um deslizamento na pista, um movimento brusco, e o veículo perdeu o controle, batendo de frente com outro que vinha em direção contrária. A filha do casal, Agatha, uma jovem de apenas 14 anos, sobrevivia agora a uma dor maior do que podia compreender. Sozinha, desorientada, foi entregue à guarda do único parente vivo, seu tio Christian e sua esposa, Margarete. Mas o que deveria ser um novo lar, um espaço de acolhimento e recuperação, acabou se revelando o início de um verdadeiro pesadelo. Ao cruzar os portões da velha propriedade, Agatha mal sabia que estava entrando em um lugar onde a esperança não ousava existir. O silêncio ali era pesado, não um silêncio tranquilo, mas aquele que carrega ecos de segredos e mágoas nunca ditas. Christian, seu tio, não via uma menina assustada e fragilizada. Via nela o reflexo do irmão mais velho, o filho preferido, o mais amado, o que tinha tudo que ele nunca teve. E aquele olhar da garota, calmo e profundo, o desarmava e, ao mesmo tempo, o consumia. A cada passo que Agatha dava naquela casa, Christian sentia como se o passado zombasse dele, como se o fantasma do irmão estivesse ali, vivo dentro daquela menina. E isso ele não podia suportar. Margarete, sua esposa, talvez nunca tivesse escolhido ser tia. Talvez só tivesse aceitado Agatha por obrigação ou para manter as aparências. Ela sorria quando alguém perguntava como estavam as coisas, mas por trás dos lábios curvados havia um veneno que pingava em pequenas doses. Palavras ríspidas, olhares de desprezo, gestos frios. Sua presença era cortante, mesmo no silêncio. A casa para onde Agatha foi levada era o oposto de um lar. Os cômodos exalavam umidade, como se a tristeza tivesse impregnado cada parede. As janelas permaneciam fechadas, bloqueando o sol, e o ar parecia sempre denso demais para se respirar com leveza. O papel de parede descascava, o chão rangia como se chorasse, o teto pingava em noites de chuva, e havia um cheiro persistente de mofo e abandono. Tudo ali era velho, gasto, sem cuidado, mas o que mais doía era o vazio, a ausência de afeto, a completa indiferença. Ali, naquele cenário de esquecimento, Agatha não encontrou abrigo. Encontrou o frio, encontrou o silêncio e encontrou o desprezo, camuflado por uma falsa família. Mas Agatha, ela nunca reclamou. Seus olhos, profundos e silenciosos, sempre encaravam o nada, como se aguardassem alguma coisa. Toda a frustração de Christian e Margarete era despejada sobre ela. Dias, semanas, meses de dor e sofrimento. Um grito de dor silencioso, preso em seu peito, como se chamasse por algo ou alguém. Naquela noite, o frio escorregou pelas frestas da casa. A lua estava alta, encoberta por nuvens espessas. Christian estava embriagado e Margarete, como sempre, cúmplice do silêncio. A discussão começou com um prato quebrado. Agatha foi agarrada com força e jogada contra o canto da cozinha, batendo a cabeça na pia. Ao cair no chão, o sangue começou a escorrer lentamente pela cozinha. Agatha já não respirava. Christian, com a mesma frieza que carregava nos olhos, pegou o corpo inerte da sobrinha e a levou para fora da casa. Caminhou em direção ao lago próximo da residência. Ali, sob o vento cortante da madrugada, ele jogou o corpo de Agatha na água fria e escura. Um mês se passou, e então, na mesma noite,
Sob a mesma lua, o lago borbulhou, o ar ficou pesado, o vento parou e o silêncio gritou. Ágata ressurgiu. Seu vestido preto como a escuridão estava encharcado, coberto de lodo. A pele, branca como cera, trazia manchas escuras, como sombras de um ódio antigo. Seus olhos, sem brilho, apenas vazios. Ela então caminhou em direção à casa. Luzes piscavam, o relógio parou e um sussurro vinha do lago, direto até o quarto do casal. Christian acordou com o som de passos molhados pelo corredor. Pegou sua espingarda e seguiu em direção ao som, temendo que alguém tivesse invadido a casa. Ao chegar, ficou imóvel. Ágata estava parada, observando-o. Algo tremia ao redor. Ondas silenciosas percorriam as paredes. Tremendo, tentou apontar a arma. Um disparo, um grito de Christian rasgou o silêncio. Margarete acordou atordoada. Sentiu em sua pele gotas geladas. Levantou a mão, tocou o rosto. E mais uma gota caiu. Quando olhou para cima, a gata estava no teto, olhando diretamente para ela. Margarete não teve tempo de reagir. Aquilo que estava naquele quarto era a retribuição de toda a dor que Ágata havia sofrido. Na manhã seguinte, a casa estava vazia, sem sinais de luta, sem vestígios de violência, apenas pegadas molhadas que iam do lago até a porta da frente. Dizem que, desde aquela noite, o lago nunca mais foi o mesmo. As águas que antes refletiam o brilho da lua agora parecem engolir qualquer luz. Há algo ali, algo que espera, algo que observa em silêncio. O lago está mais escuro, mais denso, mais vivo. E toda noite fria, quando a neblina se arrasta por entre as árvores, quando a lua se esconde por trás das nuvens pesadas, é possível ouvir um grito de agonia misturado com um choro vindo das margens. Dizem que é o lamento de Ágata, um eco perdido no tempo, arrastado pelas águas frias que guardam seu segredo. Mas há quem diga que não é apenas um choro, é um presságio, um sinal de que ela nunca partiu de verdade, que sua presença ainda ronda aquele lugar, silenciosa, mas atenta, e que a cada noite fria, quando a lua se esconde, ela volta a andar, procurando por rostos familiares ou por qualquer um que ouse cruzar seu caminho.